todos, venho convidar-vos a participarem na nova edição do programa Talking Heads, o talk show da Neurologia Clínica, onde vamos estar à conversa com a professora doutora Isabel Pavão Martins, responsável pela consulta de cefaleias do Hospital de Santa Maria, e também com a professora doutora Raquel Gil Gouveia, atual presidente da Sociedade Portuguesa de Cefaleias e responsável pela consulta de cefaleias do Hospital da Luz. Será já na próxima quinta-feira, dia 16 de setembro, às 19h30, e vamos nos juntar para responder à pergunta: será que podemos ir mais além na avaliação da resposta à terapêutica na enxaqueca? Temos novos fármacos no mercado, será que as nossas métricas habituais respondem às necessidades clínicas dos nossos doentes? Vai ser seguramente uma conversa interessante. Contamos por isso com a vossa participação. Já na quinta-feira, dia 16 de setembro, às 19h30. Juntem-se a nós, mais do que uma Rolling Stone, sejamos uma Talking Head. Até breve, até quinta-feira.